Olá, eu sou a professora Tarsília e mais uma vez eu estou aqui para postar uma aulinha para vocês de alfabetização. Olha só, hoje nós vamos aprender o som do R, do Ra, Re, Ri, Ro, Ru. E esta daqui é a aula de número 26, ok? Vamos ver, então. Eu gostaria que vocês se inscrevessem no canal, compartilhassem, para que essas aulas aqui cheguem até as pessoas que estão precisando também de aprender. Combinado? Então, vamos lá. Como eu já falei a vocês, aqui nós temos aqui o Ra, Re, Ri, Ro, Ru, é o que nós vamos aprender hoje, o som dessas sílabas. Combinado? Vamos lá para o próximo quadro. Como sempre, eu inicio a aula com um texto pequeno, seja ele uma parlenda, seja uma canção, seja uma quadrinha, seja um trava-línguas, tá bom? Então, são textos pequenos para que você possa me acompanhar na leitura. E hoje nós vamos fazer a leitura desta canção e depois nós vamos cantar. Eu gostaria muito que você acompanhasse, ok? Vamos lá. A leitura você sempre faz da sua esquerda para a sua direita. Você vai começar da esquerda para a direita. Ah, professora, como é a minha esquerda? É do coração, a mãozinha, né? O lado esquerdo é o lado do coração e o direito é o outro. Vamos lá, então? Olha lá. Havia uma barata na careca do vovô. Assim que ela me viu, bateu asas e voou. Do, ré, mi, fá, fá, fá. Dó, ré, ré. Dó, sol, fá, mi, dó, ré, mi, fá, fá. Vamos ler novamente? Havia uma barata na careca do vovô. Assim que ela me viu, bateu asas e voou. Dó, ré, mi, fá, fá. Dó, ré, ré. Dó, sol, fá, mi. Dó, ré, mi, fá. Agora vamos cantar comigo? Será que você me acompanha? Porque eu tenho certeza que você conhece essa música. Ou você aprendeu na sua casa, ou você aprendeu na escola, ou você ouviu alguém cantando. Vamos lá? Vamos então. Começa assim. Havia uma barata na careca do vovô. Assim que ela me viu, bateu asas e voou. Dó, ré, mi, fá. Dó, ré, ré. Dó, sol, fá, mi. Dó, ré, mi, fá. Conseguiu acompanhar a leitura? Conseguiu cantar comigo? Oh, muito bem. Então vamos para o próximo quadro. Vamos lá. Aqui eu postei algumas palavras, né, para nós treinarmos estas sílabas, ó. Palavras com ra, re, ri, ro, ru. Vamos lá? Palavra rato, aqui é um rato. Para formar a palavra rato, eu precisei pegar o ra mais to igual a rato. Veja bem, ra mais to igual a rato. Vamos para o próximo quadro? Oh, essa daqui é a Rebeca. Você conhece alguma Rebeca? Conhece?
Se você conhecer, o nome dela é escrito assim, olha. Re mais B mais K. Rebeca. Vamos de novo? Re mais B mais K. Rebeca. Vamos para o próximo? Olha aqui. Alguém fez alguns riscos aqui, né? Então, a palavra risco é escrito dessa forma. Ris mais co igual a risco. Vamos de novo? Ris mais co formou a palavra risco. Vamos para o próximo. Olha só a rosa. Aqui é uma rosa. Como é que escreve rosa? Ro mais za, igual a rosa. Esse S aqui tem o som de Z, e é desta forma mesmo que se escreve a palavra rosa, tá bom? Ro mais za, igual a rosa. Vamos para o próximo. Olha lá. E aqui é uma rua. Rua. Como é que eu escrevo a palavra rua? É o ru mais a, igual a rua. Vamos para o próximo. Aqui eu coloquei uma lista de palavras com ra, re, ri, ro, ru. Vamos lá, então, ler as palavras? Você me acompanha na leitura? Vamos lá, ó. Rio, risco, rabo. Renata, raso, rebolado, roupa, roça, rimou, rua, repolho, rosa, retrato, risada, romário. Vamos ler novamente? Rio, risco, rabo. Renata, raso, rebolado. Roupa, roça, rimou. Rua, repolho, rosa. Retrato, risada, Romário. Você conhece o jogador Romário? Conhece? É dessa forma que escreve o nome dele, tá bom? Obrigada por você ter assistido a aula. Muito bom estar aqui com você. Até a próxima aula, se Deus quiser e Deus quer. Sabe por que que Deus quer? Porque Deus é muito bom. Beijo e até a próxima aula. Tchau!